Sim, orfanato. Devagar. Tá quase lá. Pai! Onde está a Felice? Senhor, eu não sei. Está olhando o quê, seu idiota? Vá buscar a Felice. Olha, eu tô com um pouquinho de dificuldade pra decidir em que direção... Agora! Pode me ajudar? Para! Para com essa cara emburrada! Não é isso. Eu só tô um pouco chateado porque você ia... sei lá, fugir daqui sem mim! Fugir? Eu? Não, eu estava só admirando a linda vista. Porque na verdade você não ia aguentar mais do que 5 minutos sem mim lá fora. Não começa, Felice. Você sabe como termina. Nós chegamos aqui ao mesmo tempo. E vamos fugir ao mesmo tempo. Eu prometo. Tá bem. Ei! Victor! Pega! Não. Isso de novo. Já disse, esta é a última vez. Desculpa. Desculpa, nós... Não. Solte-os. Você, vá para o seu quarto. Obrigado, Madre Superior. Já chega, vá para o quarto. A senhora está com uma aparência muito superior hoje. Chega! Tá bom. Felice, eu sei que você tem o sonho de ser bailarina. Todos nós sabemos. Mas eu... O mundo todo tem um sonho. Mas enfim, uma coisa na cabeça. Sonhos não são realidade. Sonhos devem ser enterrados. Porque a vida é dura, brutal e sem piedade. Mas... Combinado? Combinado. Uma escola de dança em Paris, mocinha. A Ópera de Paris. Cheia de dançarinos e dança. Onde você achou isso? Eu tenho minhas fontes. Tá bom? Já chega. Posso ver de novo? Não. Por favor. Não! Mas, se você fugir comigo essa noite, eu dou a minha palavra que te leva pra essa escola de dança e você será a maior bailarina e eu vou ser o maior inventor de todos. Você tem um plano? Um plano brilhante. Um plano digno da minha inquestionavelmente genial. Deixa eu ver. Só depois agora. Que fugir. Agora? Não, eu disse agora. Depois. Agora. Depois. Agora. Depois. Escola de dança em Paris. Sou eu. Vamos. Fala sério. Essa galinha faz parte do seu plano brilhante? Afirmativo. Que ódio. Senhor lutou. Vou levar essa desertora para a Madre Superiora. Pois não, irmã.
Não! Ah! Emergência, emergência! Ativa a fogo, Bia! Ativa a fogo, Bia! Esse era seu plano genial? Você é muito crítica! E você é um péssimo fugidor! Essa palavra nem existe! De novo, não! Bate já aqui! Nos últimos 3 meses, eu estudei sobre as galinhas. Eu sei como elas comem, sei como elas caminham e também sei como elas põem ovos. Não existe nada sobre as galinhas que eu não saiba. Tadá! Eu chamo de asas de galinha! As galinhas não voam! Mas elas têm asas, elas têm que voar. Você voa. Não voa? Voa! Eu vou pegar vocês! Venham cá, seus pirralhos! Adeus. Vai, vai, vai! Eu sei. Victor, a gente conseguiu! É, a gente conseguiu mesmo. Eu posso consertar. Mas eu acho que, como isso era a única coisa que estava no seu berço quando te abandonaram em frente ao orfanato, você deveria ter um bocadinho de nada. Um tantinho mais de cuidado. Pronto! Não precisa agradecer. E amanhã, chérie, Paris será nossa. Meu raio de sol. Um
Vamos escovar os dentes pela última vez. Vamos começar por este aqui. Não dá pra ver onde estamos. Relaxa, estamos em Paris. Quieto, vão pegar a gente. Não quero ouvir nem mais um barulhinho. Não fui eu. Nossa, esse lugar é incrível. Paris é fantástica. E onde fica a escola de dança? Relaxa, Felice. Curta Paris. Senta o ar. Olá. Adorei seu bigode, monsieur. Ah, sim. Paris, a cidade do romance, a cidade dos sonhos, a cidade da fama e fortuna, a cidade das lamparinas, dos pombos. E eu já disse romance? Já disse. Fala. Onde fica a escola de dança? Ah, eu não sei. Tá tudo bem. Somos uma dupla. Vamos encontrar juntos. Você acha que foi burrice ter vindo pra Paris? Não diga isso. Não devemos desistir de nossos sonhos. Somos jovens. Estamos sozinhos. Será que eu tava louca de pensar que eu podia ser bailarina? O que você acha? Victor. Eu perguntei. Victor. Eu tô bem. Volta aqui. Eu não sei nadar. Me encontra nessa ponte amanhã, à mesma hora. Não importa o quanto seja perigoso, eu vou voltar! Victor! Tem que voltar! Não me deixe aqui. Por favor. Veio fazer aqui? Hã? Você veio roubar, não veio? Responda, você é uma ladra! Eu não tava roubando! Eu tava olhando a bailarina! Mentira! Esvazie os bolsos! Me solta! Deixa ela em paz.
Ela veio aqui para roubar. Não é verdade. Eu juro para você que não. Pense bem no que está fazendo. Se você a machucar, vai ter que explicar como foi que ela conseguiu entrar aqui. Você não deveria estar tomando conta do prédio? Vai querer ser responsável por isso? Vai embora. Espera. Não, saia daqui. Tenho nada para você roubar. Eu não consigo falar. Eu só queria agradecer a você por me salvar. Já agradeceu. Boa sorte para você. Com licença. Quem era aquela bailarina no palco? Rosetta Mauri, primeira bailarina da ópera. Uau! E o que ela fez? Aquele salto maluco. O que é? Você também é bailarina? Eu sou faxineira e você é uma chata. Vá embora. Ah. Você é a primeira pessoa nessa cidade que se importa comigo. Eu acabei me perdendo do meu melhor amigo. Eu não tenho pra onde ir. E eu sou órfã. Boa tentativa. Mas odeio crianças. Principalmente órfãos. Vá procurar outro idiota. A escada, Odette. A escada está imunda. Eu tenho convidados amanhã à tarde e quero o meu prédio brilhando de cima a baixo. Eu entendo, madame. Já que você entende, então por que está indo dormir? Deixa que eu te ajudo. Vá embora daqui. Você precisa de mim. Eu sei limpar. Na verdade, Super Limpinho é meu sobrenome. E eu sou jovem, minhas pernas são mais fortes que as suas. Olha só, vai ser muito mais fácil se você deixar eu te ajudar. Você vem ou não? Nossa, quantos degraus. Você é empregada? Sou. E pode ficar comigo até conseguir se virar sozinha. Sob uma condição. Não quero ouvir mais perguntas. Quanto tempo posso ficar? Ai, isso foi uma pergunta. A propósito, quem é aquela megera? Regine Leroux. Ela é a dona do prédio. E adora comer meninas órfãs que usam trança. Agora limpa. Trabalha aqui. Qual o seu nome? Tem apelido? Quer saber o meu? Vou ter uma cama pra mim? Gosta de ler na cama? Você ronca? Acorda de bom humor? Qual a sua fruta favorita? O que vai ter de café da manhã? Eu adoro baguete com geleia. Sabia que eu fugi do orfanato pra ser aluna de dança na ópera? É mesmo? Você trabalha lá. Deve conhecer muita gente. Você pode me ajudar? É melhor não contar com isso. O que aquela bailarina fez ontem? Ai, foi tão mágico. Eu gosto muito de dançar. Você gosta de dançar? É porque você é manca? De pé. Sim, senhora. Quem é ela? Ninguém. Está ajudando. A comida dela sairá do seu salário? Sim, senhora. Eu quero que vá passar os lençóis. Agora. Não está limpo. Whoa. Whoa.
empregados têm que bater na porta. Quem é você? Sou a Felice. Eu trabalho com a Odete. Eu limpo. Ok, já tô indo. Tchau. Espera aí, sua ratinha. Fala a verdade. Estava espionando. Eu acho que não. Estava assim. Estava admirando a maior bailarina que você já viu. Não é mesmo, ratinha? Você não é a melhor bailarina que eu já vi. Ontem eu estava... Não seja insolente. Você é mesmo bailarina? Eu vou ser. Eu e minha mãe estamos esperando a carta de admissão na ópera. Eu sou muito talentosa. Também o diretor janta no restaurante da minha mãe. E ele adora costela. Por isso, daqui a um ano, eu serei uma bailarina famosa. Bailarina? Eu também vou ser. Olha bem pra você, ratinha. Você não é nada. Eu sou uma estrela. Você só está orbitando à minha volta. O que é isso? Você roubou alguma coisa de mim? Não. Deixa eu ver. O que é isso? É minha. E é especial. Oh. Com certeza. Pega! Não! Quebrou. Uma carta para Madame Regine Leroy e para Mademoiselle Camille, da ópera. Que belo papel. Em relevo, tinta azul. Ah, que grosseria. As crianças de hoje não têm modos. Você não é Camille Leroux. É claro que sou. Não é não! Ah. Dessa vez vou chamar a polícia. Polícia? Polícia, por quê? Não! O que está havendo aqui? Ah, ela diz que é Camille Leroux. Você é Camille Leroux? Sim. Ela é Camille Leroux! Volte para seu posto, amigo. Está bem, como quiser. Bem-vinda, senhorita Leroux. Encantado. Valeu. Eu sou Auguste Emmanuel Vaucorbel, diretor da ópera. Você está aqui porque sua mãe serve a melhor costela de Paris. Espero que você saiba dançar. É claro que sei. When I look at my life, wanna see myself shine on the dance floor. But I won't get it right till I stop asking why and just let it go. Sometimes I take a look at my life, take a look at my life and say, oh, oh. Wanna get it, yeah, gotta get it, don't need a pot of gold. Looking for the rainbow to break the storm inside. Você não é bailarina, não é mesmo? Eu sou sim. Quem imaginaria? Volte para sua sala. Tá bem. Ah, o maior mestre do balé de todos os tempos. O mais talentoso coreógrafo do universo. E além, ele é lindo, ele é elegante, ele é forte, é poderoso. Ele é o homem. O que você quer de mim? Como sabia? Sim, eu escrevi Camille Leroux em sua aula. Ah, obrigado. Looking for the rainbow to break the storm inside of me. The rainbow to take the clouds that hide in me. I wanted someone to heal the heart of me. The rainbow. Oi. Olá. Super legal. Eu sou Felice. Pelasse? Não, desculpe. Eu sou...
feliz. Eu sou feliz. E meu nome é Camille. Tá bom, eu sou a Nora, mas todo mundo me chama de Nora. É um nome que combina com meu rosto. Aí, tem que se aquecer. Aquecer? Minha nossa, mas que loucura. Você deve ser nova, não é, querida? Você tá dizendo isso por quê? Quem é ele? Você tá de brincadeira, né? É Louis Merrant, mestre do balé, coreógrafo mundialmente famoso. O homem que realizou o maior número de fouettés num único solo. Fouquê? Giros. Giros bem difíceis. 187 no total. E logo depois, ele vomitou. Silêncio, mademoiselle. Primeira posição. Segunda. Terceira. Quarta. E descansem na quinta. Hoje é um dia importante. Reúne todos os corifeus para uma audição para o papel de Clara do Quebra-Nozes. Com estreia na véspera de Natal, estrelando Rosita Mauri. Rosita? Rosita Mauri? Ai, eu não acredito. Bom, todas as meninas desta sala terão a chance de dançar no meu novo balé. Exceto você. Todas trabalharam muito. Exceto você. Estão aqui por seu talento e coragem. Exceto eu. Exatamente. A partir de amanhã teremos audições. Uma de vocês será eliminada a cada dia. Então, amanhã, menina rica, não importa como tenha conseguido chegar até aqui, eu estou falando de você. Mas minha mãe serve a melhor costela de Paris. Eu sou vegetariano, querida. Primeira, segunda, segunda. Não, segunda, terceira. Terceira, terceira. Terceira, quarta. Essa é a quinta. Primeira, segunda. Oi, Felice. Terceira, terceira. Bonjour. Quinta. Como vai? Sexta. Ai, não, Felice. É, também é um grande prazer vê-la de novo. Victor! Oi. Eu tenho uma novidade pra contar pra você. Eu também tenho. Puxa, dessa vez tá quebrado mesmo. Você consegue consertar? Não se preocupe, pode deixar. Eu sou o vencedor daquela nossa aposta. Que aposta? Você sabe quem iria realizar seu sonho primeiro. Eu vou ser inventor. Sério? Tá com inveja, porque em 24 horas estarei trabalhando pro homem que tá construindo aquilo. Você bateu a cabeça quando caiu do barco? Não. Ontem, quando nós dois nos separamos, eu fiz um passeio tranquilo pelas ruas de Paris. Tava tudo bem, tudo ótimo, eu nem tava com medo. E aí, uns moradores locais simpáticos me ajudaram e você não vai acreditar. Eu acabei chegando num bar bretão e tive uma calorosa recepção. Eles me receberam como se eu fosse um irmão, um filho, um sobrinho. Então, eu conheci um sujeito fantástico chamado Mertrin. A gente conversou, riu... Não sou junto. Então eu e o meu novo melhor amigo decidimos ir até a casa dele. E você não vai acreditar, mas ele trabalha no ateliê de Gustave Eiffel. O melhor, mais legal e mais eletrizante inventor do mundo todo. Eu vou ser o braço direito do engenheiro mais famoso do mundo. Ai, voltei a estaca zero com as minhas asas de galinha e tô trabalhando pra combinar a velocidade do ar com sistemas de captura e tô testando uma pipa. Uau! Eu também fiz progresso. Não é mesmo? Eu sou bailarina. É, eu sou. Eu sou aluna da ópera e logo vou ser a primeira bailarina da ópera de Paris. Você, uma bailarina da ópera, tá bom. E eu posso saber como é que a senhorita conseguiu entrar na ópera? Pela porta. Eu vi umas luzes e... Mentira. Ok. Foi a Camille Leroux. Aqui quebrou minha caixinha de Mentira. Música. Ela quis se desculpar. Mentira. Deixa eu terminar. Mentira. Ela me deu a carta Mentira. Pra poder entrar na Mentira, ópera. Mentira, mentira. Quando você mente, você mexe o nariz. Você é irritante. Ah, eu roubei a identidade dela. O quê? Você roubou? Ficou maluca? Não. Victor! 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 Não vai embora! Ah!
Não me deixa aqui! Eu volto! You're gonna be somebody, you'll be bigger than Mars. Be my work on you now, put the work on your star. You're gonna take the title of the champion you are. From Ibiza to LA, London to Qatar, you'll be somebody. You'll be somebody. You'll be somebody. Well, you're gonna be somebody. You'll be bigger than Mars. You'll be somebody. You'll be somebody. E terminando, um grande car. Agora, subam. A aula já terminou. E a pessoa que vai nos deixar hoje é você. Você tem a energia de um guepardo, mas a leveza de um elefante deprimido. E nada de cara feia. Levante-se, por favor, mademoiselle. Mas eu gosto daqui. Levante-se agora. Gelo, por favor! Tirem ela daqui. O senhor não disse uma pessoa por aula? Sim, é verdade. Então, até a próxima audição. E aí realmente vai ser bye bye. O meu Hunt me odeia. Ah, não diga isso, é só o jeito dele. Não, ela tem razão, ele te odeia. Se ele pudesse, quebraria seus joelhos com uma bengala. Ah, eu não tenho chance. Sempre há uma chance. Nem sempre. Essa pode ser uma daquelas vezes em que não há chance. Mas eu quero muito ficar aqui. Então, você tem 12 horas pra treinar bastante. Olha, vai fundo e se esforça mais ainda. Da sala dos garotos maiores. Prêmio de melhor maçã de rosto no concurso da ópera. Eu amo ele. Ele é tão loiro e brilhante. Você é nova aqui. Sou. É a Camille. Ela tem dois olhos. Ah, você tem alma, Camille. Mas você dança mal. Quem ele pensa que é? Nos vemos depois, Minushka. Vai sonhando. Felice. O que está fazendo aqui? Eu posso explicar. Não tenho que explicar. Eu... Espera, eu... Desculpa. Desculpa mesmo. Se tivesse uma palavra maior do que desculpa, eu diria. Eu deixo você entrar na minha vida e você mente pra mim. Não gosto de mentirosos. Eu posso perder meu emprego por sua causa. Eu sei. Eu errei feio. Mas é que você não entende. Desde que eu me lembro, eu sempre quis dançar. E quando eu vi a Rosita Mauri fazendo aqueles movimentos incríveis, eu senti que era aquilo que eu queria ser. E que meu sonho podia virar realidade. Eu sei que é difícil de entender. Você odeia dança. Mas eu só quero que saiba que eu sinto muito.
Alguma carta? Não chegou nenhuma. Assim que chegar, Odete, vá buscar. Você sabe dançar? Sei. Pelo menos eu acho que sim. Amanhã, às 5 horas, começa o seu treino. Você é professora? Você tem outra opção? Às 5 da manhã? Hora de treinar. Pule e toque o sino. Por quê? Só faça o que eu digo. Você não quer que eu dance? Sem conversa. Pule e toque o sino. Outra vez. Você disse que a gente ia treinar. Você está treinando. Outra vez. Felice, você não tem precisão e finesse. Tem pouco ou nenhum senso de ritmo. Você não tem equilíbrio, graça nem charme. Ué, não pode saber tudo isso com um pulinho só. Ou pode? Acho que sim. O lado positivo é que você tem a energia de um guepardo. Mas também tem a leveza de um elefante deprimido. Ei, o Merrant usou exatamente a mesma frase. Depois de 10 anos de faxina, se aprende alguma coisa. Bom, agora pule, toque o sino e caia sem espirrar água. Mas isso é impossível. Achei que o seu sonho era dançar. Tá bem. Você. Isso não foi sequer ruim. Foi uma catástrofe, embrulhada com um desastre e acompanhada de muito ruim. Tchau, tchau. Você? Eu? Lá em cima. Isso é incrível! Quando nos conhecemos, eu fui muito grosseiro. Sven, então permita-me apresentar. Eu sou Rudolf Dmitriev Stanislav Artiem Rankovski III. Este é meu nome. Isso é que é nome comprido, hein? Não se preocupe. Todos acham difícil no início, mas eu e você somos únicos e não seguimos regras bobas. Você não concorda? Essa cantada funciona com todas? Não, é uma cantada. Eu só digo pra você, Camille. Sou pra você. Pula! Minusca! Oh, você está bem, Camille? Eu tô bem.
Eu conheci um garoto, Rudolf, que eu descobri é um príncipe russo de verdade, com castelo, pavões e uma massa de rosto linda. E ele me levou ao telhado da ópera e ficou olhando pra mim assim. Depois, assim. E depois, fez assim. Peraí, um garoto? Mas que tipo de garoto? Tem pavões? Como assim massa de rosto e é Rudolf? Ele é só um amigo. Ele diz que eu vou ser tudo que eu quero ser. Eu digo isso. Mas ele é profundo demais. Profundo? Ah, tá bom, mas eu tenho isso aqui. Tará! Yuhu, portas. Isso, as portas do ateliê do meu novo chefe, engenheiro, gênio. Se você visse o que tem por trás dessas portas, eu teria que te matar. Parece que você vai ter que me matar. O que é isso? A estátua da puberdade, que logo irá para a América. Mas é um super segredo, então você não viu nada, ok? Ok. Então, aqui é o meu escritório, o lar das grandes ideias e invenções. Por exemplo, aqui vemos o projeto das asas de galinha versão 3. No momento, eu e meu chefe estamos trabalhando em várias invenções importantes. E ele me chama de o homem das ideias. Você sabe usar todas essas coisas? Ainda não. Mas eu tenho uma cadeira. Oi, Victor. Ele é um faxineiro. Acho que ele tem um parafusinho a menos. Todos os lápis têm que ser apontados e o chefe quer que a gente engraxe a bota dele pra amanhã. Quer dizer que seu chefe chama você de o homem das ideias, é? Bom, ele tem as ideias e eu acho que são ótimas, mas já é um começo. Ô, Victor, você tá tentando uma coisa. Vocês podem virar a realidade. Primeira posição, segunda, terceira, quarta, quinta. Essas cinco posições são a base de tudo. Primeira posição, segunda, terceira, quarta, quinta. E salte. Primeira posição, segunda, terceira, quarta, quinta. E pose e sorria. É quando fica cansada que começa a fazer progresso. Você já foi bailarina, não foi, Odete? Chega de perguntas. De novo. Bom, para alcançar, talvez precise ficar nas pontas. Sinta um equilíbrio. Seus dedos têm que ser flexíveis como um salgueiro e duros como uma pedra. Primeira posição! Não pode usar as mãos. O quê? Experimente assim. Para! Você já foi bailarina, não foi? É claro que já fui bailarina, Sherlock Holmes. Para fazer uma pirueta, você tem que controlar sua tontura. Olhe para um ponto e nunca o perca de vista. Muito bem, agora venha até mim sem derrubar a água. Saúde. Saúde. Por que não apresenta seu pé esquerdo para o seu pé direito? Quem sabe eles não se entendem um dia. Vejo um futuro brilhante para você como vendedora de velas. Primeira posição, segunda, terceira, quarta e descansem na quinta. Obrigado, mademoiselles. Até que foi bem melhor. Valeu. Já tô pronta pra fazer aquele salto maluco. E eu sou a Imperatriz Josefine. Eu tô sim. É claro que está.
Mas tem uma diferença entre estar pronta e estar pronta para fazer direito. É por isso que treinamos todos os dias. E é o que estamos fazendo. Estará pronta quando puder responder à pergunta por que você dança. Eu já respondi. Esse é o meu sonho. Meu Deus. A propósito, aquele salto maluco se chama Grand GT. E você não está pronta. Você tá dançando ou lutando Kung Fu? Você é tão engraçado. Esse é o Victor. A gente fugiu do orfanato junto. Olá, eu adorei o seu avental. Parece que vão sair esta noite. É. Se ela voltar tarde, você vai ficar 20 centímetros mais baixo. É claro, sem problema. Vamos para um lugar tranquilo e calmo. Tranquilamente calmo. Música, Bretão! Desculpa! Cara de sorte. Uau! Espero que amanhã você haja com um pouco mais de dignidade. Enfim, esta noite você teve uma boa performance. Obrigada, senhor. Não sei por que você tá feliz, mas isso é muito legal. Bom, acho melhor eu entrar. Tenho uma audição amanhã. É claro, durma bem e eu... O quê? Eu acho você demais. Obrigada. O que tá fazendo? Nada. Eu só tava me alongando. Ok, então eu vou indo, tá? Ei, Victor! Hoje foi um dia incrível mesmo. Valeu. Boa noite, Felice. Ah, desculpa. Mademoiselle Camille Leroux. Patife, eu a quero na prisão. Ela roubou a minha vida. Roubou a minha honra e o meu nome. E eu quero de volta. Menos. Tá bom, mãe. Qual é o seu nome? O meu nome é Felice Lebrun. Eu venho de um orfanato na Bretanha. Eu não queria fazer mal a Camille. Eu só queria participar da ópera e... Sinto muito. Madame. Sua traidora. Você sabia? E me apunhalou pelas costas. Está demitida. Silêncio!
Muito bem. Gostando ou não, minha oferta é a seguinte. Senhorita Leroux, pode entrar na turma que começa amanhã dos Corifeus. E também fará parte das audições para o papel no Quebra-Nozes. Mas quero deixar claro, se demitir Madame Odette, eu demitirei Camille. Você teve um péssimo início nas aulas. Além de enganar e mentir para ficar aqui. Mas também se mostrou uma grande promessa. E trabalhou muito duro, mostrando dedicação. Deve ter uma boa professora. Então também pode ficar nas audições. Se conseguir um papel no Quebra-Nozes por merecimento, pode se tornar um corifeu também. Se não conseguir o papel, então deve deixar a ópera. Ficou claro? Ficou. Ficou claro também para a madame? Ficou. Então, feliz se lembrar da Bretanha. Seu futuro na ópera está em suas mãos. E se ela for boa, mamãe? Consiga o papel, ouviu bem? Eu quero vingança. E eu vou ter. Ah! Ela é graciosa, até mesmo varrendo o chão. Ela foi uma boa bailarina, não foi? Ela não foi apenas boa, foi a melhor de sua geração. Mas, infelizmente, houve um incêndio no palco. Por que esse abraço? Por tudo que fez. Não temos tempo para isso. Temos que cuidar do seu futuro agora. Você tem apenas uma oponente, Camille. Eu já a vi. E a conheço. A técnica dela é perfeita e ela é mais forte do que parece. Ela é precisa, esperta e perder não está no vocabulário dela. Sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. De novo, sobe e desce, sobe. Eu estou cansada. Cansaço é para perdedores. De novo, eu quero que consiga o papel. Se tentar vencê-la imitando o que ela faz, vai fracassar. Sua dieta é ruim porque você come pouco. Seus músculos são como marshmallows. Resumindo, na teoria, você vai ser humilhada. Gostei do estímulo. Então, como que eu vou conseguir o papel? Vai conseguir o papel porque você tem uma coisa com a qual ela apenas sonha. Paixão. Aproveite isso. Sinta sua raiva, sua dor, sua tristeza e alegria. E coloque tudo na dança. Viva a música, sinta ela. Cada nota, cada som, cada harmonia precisa ter o seu corpo vibrando, da ponta do cabelo até o dedo do pé. E então, só então, você vai superá-la. Muito bem. A pessoa que vai nos deixar hoje... Aqui é o fim da linha, senhorita Nora. Que linha? Eu tô fora. Eu gosto de você. Ganha dela. Camille e Felice. Amanhã de manhã, às 8 horas, saberemos qual de vocês terá a honra de dançar a Clara do Quebra-Nozes com Rosita. Posso apenas aconselhá-las a dar tudo de si, meninas. Você progrediu muito mesmo, sua ratinha suja. Mas amanhã, eu é que serei a escolhida. Vamos ver. Pode se esforçar o quanto quiser. Pode treinar 24 horas por dia. Mas você sempre será nada. Eu sou alguém. Quem exatamente? Me responda. Quem é você? Oh, você não é nada. Nada. Ela está errada, sabia? Você não está sozinha. O quê? Você tem a mim.
E eu sei exatamente o que nós vamos fazer. Esta noite, para provar a nossa conexão, vamos embarcar numa festinha romântica. Eu lhe ofereço a Torre Eiffel. Ofereço fogo de artifício. Esta noite, às 7 horas. Preciso treinar. Você não precisa treinar. Não precisa saber quem você é. Você é única. Diz isso de novo pra mim. Esta noite. Felice, é com um enorme prazer que eu lhe entrego... Ai, não. Victor, eu estou na audição final. Nossa, meus parabéns. Eu tenho ótimas notícias também. Meu chefe finalmente falou comigo. Ele disse, larga do meu pé sua mutação biológica. Isso é bom, né? Você não tem a menor classe. O quê? Eu? Não tenho classe? O Rudy tem classe. Rudy, de novo? Quer dizer que ele é seu namorado agora? Não. Eu e ele estamos conectados. Ok, ok. Você venceu. Eu vou te dar classe e conectividade. Hoje, jantar. Você e eu, com talheres, guardanapos, toalhas, às 7 da noite, no pé norte da Torre Eiffel. Isso foi um sim? É. Acho que foi um sim. Senta. Eu tenho um presente pra você. Elas eram minhas, agora são suas. Uau. Obrigada. Tá, chega de conversa. Come e vamos treinar mais pra amanhã, tá bom? O que é? É que eu... É que eu vou sair com o Rudy. Ele disse que eu tô pronta. E que eu sou única. Por que você dança? Para de me perguntar isso. Quando eu era bailarina, na véspera de uma audição, eu treinava e depois descansava. O Rudy tá esperando por mim. Fique. Não! Você não é minha mãe. Desculpa, foi sem querer. Tudo bem, pode ir. Não. Olhe para mim. Olhe para o pássaro. Não. Olhe para mim. Esse é um poema que eu compus em sua homenagem. Ah, claro. Um poema. Olhe para o pássaro. Ele voa no céu. Ninguém pode prendê-lo. Piu-piu. Piu. Piu-piu. Gostou? É tão bom... Original? Eu sei. Obrigado. Vamos, Minusca! Vamos depressa! Até o topo! Até as estrelas! Muito bem, Mad. Vamos praticar. Música, por favor. Clássica. Tá bom. Mas essa não é a minha zona de conforto musical. Ah, para! Vamos tocar Britão. Mais suave e romântico. Ela vai ficar maluca. Ela vai chegar, dar uma risadinha. Eu vou parecer sombrio e misterioso. Aí eu dou pra ela a caixinha de música. E ela fica... encantada. Eu não entendo muito as garotas. Sinceramente, são um mistério pra mim. Mas eu tenho certeza que essa garota não virá. Jovem, inocente e tolo, é claro que ela virá. Já sinto o cheiro do perfume dela. Ai, não! Mendigos! Oh, Paris está infestada de mendigos! Eca! Não tenha medo! Mas ele... Quieta! Venha comigo! Não tenha medo! Eu desenvolvi uma técnica de luta especial baseada na dança cossaca! Não seja ridículo! Chega! Dá pra parar? Ele é meu amigo! Oh, isso por acaso é uma piada? Não! Ele é o Victor. A gente cresceu junto. Oh, que engraçado. Amigos, é? Então me diz, por que você tá tão envergonhada? Eu não estou envergonhada. Ah, está sim. Eu tenho pena de você, Felice. Oh, está com ciúme. Não. Desde que você começou na ópera, tá tentando ser o quê? Se misturando com esse... aspargo cabeludo.
Que coisa triste. Uou, calminha aí. Eu poderia derrubar você com um peteleco do meu dedo mindinho, mas aí meu dedo ia ficar sujo e fedorento. Quer dizer que eu sou sujo? Pelo menos eu não passo o dia de meia calça. Não acredito nisso. Ela é minha musa. É? Pois ela é minha... Isso que você disse também. Só que em dobro, seu asfarro. Parem! Vocês são dois idiotas. Ok. Bom, então adeus. Tudo bem, adeus. Isso foi golpe baixo. Ai, não. A audição. Eu disse que... Cuidado! Esta produção do Quebra Anúncios é mais fabulosa de todas. Com licença. Obrigada, mademoiselle. A órfã está atrasada. Acabou pra ela. Bom, já que Felice não se dignou a aparecer para a audição, será Camille que irá dançar com Rosita. Esperem! Eu estou aqui. Por favor, me deixem dançar. Já acabou. Será que não entende? Sente-se. Agora. Eu peço desculpa. Você dormiu? Não muito. Você treinou ontem, não foi? Não. Por quê? Muito bem. Música. Comece de novo. Ela caiu. Está eliminada. Comece de novo. Lembra do nosso trato? Camille, você vai ter a honra de dançar a Clara no Quebra-Nozes. Pensou que ia terminar aqui, ratinha? Não! Me solta! Não! Ai, não. Por favor. Por favor. Odete! Não! Odete! Felice! Você nunca mais a verá. E claro, está demitida. Onde está a Felice? Eu tô aqui. Oh, sei. Que bom.
Ela perdeu a alegria. Não, não, não. Deixe de drama e recomponha-se, seu grande tolo. Também sinto saudade dele. Hey, I'm talking to you. We got things to do. We got plans to make. And I wanna take you with me. Yeah, I wanna take you with me. Tudo bem, eu tava fugindo, mas é burrice, você me pegou. Então eu peço desculpa e volto pro meu dormitório. Por aqui, rápido. Hã? Obrigada. Melhor ir logo. Deixa eu te ajudar. Você precisa de mim. Eu sei limpar. Super Limpinho é meu sobrenome. Na verdade, eu preciso de você. Quero ficar com você. Tá, senti muita saudade de você. E eu de você. Vamos. Mirrant me deu um quarto lá no sótão. Tem um cantinho pra você. O trabalho começa às 6 da manhã com 1 hora de almoço. Às 6 da manhã? Eu juro, ele não está aqui. Você sabe quando ele vai voltar? Por favor. Bom, não, eu não sei mesmo. Então,
Pode, por favor, dizer a ele que eu sinto muito. Eu fui grosseira. E tola. Boba. Idiota. E rude. E rude. Diga ao Victor que ele é meu melhor amigo. No mundo. Essa é minha outra mão. Eu tenho três mãos, na verdade. Obrigada. Não tem de quê. Então, adeus. Tchau, Victor. Esse não foi ele. Ele não está aqui. O Victor fez um milagre. Quem diria? Logo ele com aquela carinha de bobo. Ele nunca mais vai querer falar comigo. Vai sim. Não, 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 não! Começou. Pare! Está tudo frio como gelo. Senhorita Leroux vai se apresentar esta noite e até agora não vejo nenhuma emoção. Mas estou fazendo os passos que o senhor me ensinou. Mas não é uma questão de só fazer os passos. Tente achar alguma raiva, ou sofrimento, ou amor. Mas ache alguma coisa. Ela não tem isto. Esta noite todos vão perceber. Muito bem. Eu vou cuidar da escadaria da frente e você termina de limpar aqui. Tá bem. Não é seu. Me devolve. Eu sou mesmo uma boba. Eu não joguei com força da primeira vez. Não cometa o mesmo erro. Por que vai embora? Tem medo de ser humilhada? Parece que você precisa treinar mais. Acho que nem consegue fazer isso. Eu vou te mostrar o que é ser uma bailarina de verdade. Ah, é? Tem certeza? Quieta! O teatro estará cheio esta noite. Paris vai olhar só pra mim. Vai estar me adorando. Ou não. Esqueceu o que eu falei? Você não é nada. Você sempre será nada. Só tem um jeito de descobrir. Bem aqui e agora. Impressionante, meninas. Mas quero fazer a vocês duas uma pergunta muito importante. Por que vocês dançam? Eu danço porque
Eu danço porque... porque... a minha mãe me obriga. Porque sempre fez parte da minha vida. Estava presente com a minha mãe quando eu era bebê. E agora está aqui, graças a Odete. A dança me permite viver. Me permite ser eu mesma. Ela merece dançar. Isso foi muito honesto, senhorita Leroux. E corajoso. Você tem um futuro na ópera, se desejar. Felice, esta noite, você vai dançar o quebra-nozes. Bom trabalho. Muito bem, doçura. Bravo, bravo. Oh, bravo. É! Voilá! Eu chamo de... asas de pombo. Uau, demais. Mas não sei se eu quero testar isso. Viva perigosamente, Mad. Eu prometo que elas provavelmente vão funcionar. Que ótimo. Mad, pode nos dar um tempinho? Quando? Mad, dá um tempo. Agora. Entendi. Eu vou dançar na ópera esta noite. Eu quero que você esteja lá. Sério? Sério. Eu gosto de você, Felice. Você me faz rir e chorar ao mesmo tempo. Você é maluco. Não, não, não. Não pode ajudá-lo. Primeiro engana minha filha, mãe. Depois rouba mãe. A identidade dela. Mãe. Agora tenta roubar nossa honra, nosso futuro. Acha que pode virar minha filha contra mim? E escapar impune? Ninguém me engana! Mãe, tá assustando ela! Para! Da última vez que ela se atrasou assim, a coisa não terminou bem. Mulher pavorosa perseguindo a sua garota na estátua e tentando matá-la. O quê? E eu fiz xixi na calça. Vamos! Rápido! Salvem ela! Mad, as asas de pombo. Que você ia tocar hoje, vítima de um terrível acidente na noite de sua estreia. Você vai ter algo em comum com a Odete. As duas sonharam ser bailarinas. Felice! Vamos! Oh, não. Ok. Uh-oh! Vai! Não!
se preocupe. Nós vamos conseguir. Exato! Nós vamos chegar a tempo! Na versão 3, talvez seja uma boa ideia colocar freios. Você não pode só dizer que eu inventei uma coisa que deu certo? Posso sim. Então, diga. Victor François Xavier I. Você é um grande inventor. Valeu. Você está pronta. Dance com o coração. Ganhou a aposta. Você realizou o seu sonho. Vamos incendiar Paris. Namorada.
score sitting in the sun, waiting for the passing trains, wishing you were here and wishing we could run, wishing we could run away right across the river in a town so small. But these are gonna change us when they start to fall. Take us to the city where we'll have it all. We'll have it all. Join the circle.